sabe que eu trilhei só. Batalhei de balão, meu suor. Pois não sou digno de dó. Obrigado, minha mãe, por me instruir nesse mundo louco. As suas orações é meu escudo valioso. Me manteve de pé, um negro e um ralé, cabeça fraca. Mas nunca precisei me jogar pra caminhada. Agradeço a Deus pelo talento e a vitória. O ditado é certo, é dias de lutas e dias de glória. Fé que vai dar certo, foca no progresso. Tenha fé na luta e...